Ô, Molenga! Em cima! A escada de incêndio tá mais frágil que antes. Cuidado na subida! Então... É por isso que você queria me encontrar aqui. Você demorou tanto que eu quase fui embora. Me ajuda aqui, tá presa. A cápsula do tempo tá meio acabada. Você lembra da combinação? Sim, é... Cara, é... Tá me zoando? Vocês têm que lembrar o código, pô. Eu não vou estar aqui pra sempre. A gente vai lembrar, a gente vai lembrar. A gente vai lembrar. Aham, sei. Ótimo. Então, é... O que vocês vão colocar nessa belezinha? É um segredo. Só eu e o Maio sabemos. Boa! É isso mesmo. Se é segredo, tá protegido. Ô, Rick, você não vai aceitar um emprego na Roxxon, não? Por quê? Tá querendo ele pra você? Talvez. Dependendo da proposta. Certo. Tá querendo competir, é? Bom... A oferta deles é boa. Querem que eu lidere a equipe de energia limpa. E vocês me conhecem? Energia limpa vai salvar o mundo! Eu amo meu fã-clube nerd! Ah, falando neles... É a Roxxon. Eu já volto. Você lembra qual é o código, né? A sequência de Fibonacci. Legal. Nosso prêmio! É, nosso conversor de energia era bem top mesmo. Verdade. Acha que ainda tá exposto no centro de ciências? Tomara que sim. Nossa, olha, gente. Dois bobões. Mas o Rick tava ótimo, como sempre. É. Tem alguma coisa rolando com ele? Vocês brigaram, o quê? Não. Não brigamos. Finn. Me esquece. Por que foi que a gente se afastou? Droga, tô atrasada. Tenho que ir. Aí, eu acho que tem coisa que a gente não tá contando um pro outro. Ó, na próxima vez, sem segredos. Ok? Tá. Talvez. Se for pontual. A gente se vê, né, Nico? Eu sou mais alto que você agora, né? Aqui não.